É, agora há pouco também teve um capotamento na 467 em Cascavel. Um casal seguia sentido Curitiba quando o acidente aconteceu. O pneu do automóvel teria estourado quando o motorista perdeu o controle da direção e o carro saiu da pista. O veículo capotou algumas vezes parado às margens da rodovia. O motorista não se feriu, mas a preocupação é com a passageira que era gestante. Ela teve ferimentos leves e foi encaminhada ao Hospital Universitário de Cascavel. Mais um acidente na 467. Esse aí foi registrado pelo Maicon Peregrino, nosso repórter cinematográfico, que foi na hora, em cima da ocorrência. Aconteceu, a gente já está lá para registrar e trazer a notícia para você que nos assiste.